Dando continuidade, então, ao nosso painel, eu quero passar aqui a palavra ao Alexandre Guimarães, aqui mesmo na mesa, para a gente... Tá. E uma das perguntas que eu tenho aqui é bem intrigante, né? Por que o ciclo completo de polícia é importante e em que isso ajudaria na diminuição da criminalidade? E a outra, né, qual a sua opinião sobre a Força de Segurança Nacional? Boa tarde a todos. Tá fraco. Boa tarde a todos. Muito bom, assim que eu gosto, que nem no quartel, né? Gente, para quem não me conhece, meu nome é Alexandre Guimarães, né? Vou fazer uma breve super resumo aqui, né? Não vou procurar não ser prolixo, né? Até porque eu não estou com slide, então eu tenho essa tendência aí a ser um pouco enfadonho, né? Então vamos direto ao assunto, né? Bom, meu nome é Alexandre Guimarães, tenho 39 anos, sou servidor público do Estado de São Paulo. Atualmente eu sou o segundo sargento do Corpo de Bombeiros da Polícia Militar do Estado de São Paulo. Ação superior na área de segurança pública, tem uma outra pós também em defesa civil, além de cursos correlatos aí na área de segurança pública pela Polícia Militar do Estado de São Paulo. Estou há mais de 10 anos nesse negócio de segurança pública aí, trabalhei na gloriosa Azurra lá de Santo André, na Guarda Municipal de Santo André, uma guarda mais antiga do Brasil. E estou há 10 anos na Polícia Militar, faço 10 anos hoje, inclusive, na Polícia Militar do Estado de São Paulo. Obrigado. E para mim é uma honra, né? Eu sou a segunda geração, eu tenho um pai que é coronel, né? Da reserva aí da Polícia Militar do Estado de São Paulo, né? Então tenho tios que são militares também, né? E falar de segurança pública, principalmente de armas, né, que são coisas que eu gosto, né, são assuntos palpitantes, né? Arma porque dá aquela adrenalina de você atirar e tudo, né? A segurança pública é aquela adrenalina de medo, né? Porque hoje de levar tiro, né, meu? Hoje tá complicado. Raros são aqueles que têm o direito legítimo, o direito que eu defendo, do cidadão comum poder ter e portar a sua arma de fogo. Eu, felizmente, por uma questão funcional, eu tenho porte, tenho arma, mas defendo esse direito que não só eu, mas que qualquer cidadão tem esse direito legítimo respeitado, né? Se o cidadão não quiser ter arma, é um direito que ele tem, né? Se o cidadão quiser ter arma, é o direito que ele tem, né? O Estado não pode... ser monocrático. O Estado não tem o direito do monopólio da coragem, né? E a gente não pode ter essa sensação de... Eu não gosto de usar esse termo, que eu acho ele meio desconexo. Não desconexo, mas soa um pouco chulo, talvez não tão acadêmico, né? Que é o acadelamento do cidadão. Eu acho que a gente não pode ter essa visão aí de cordeirinho, né? Temos que ser cordeirinho sendo bom para as pessoas, né? Mas temos que ser leões, como é quando um filho é agredido na frente da mãe, por exemplo, né? Bom, sem mais delongas aí, né? Responsabilidades, né? Artigo 144 da Constituição Federal, ele vai limitar as responsabilidades aí de quem é responsável pela atuação de primeiro escalão da segurança pública, né? Nós temos lá em primeiro escalão, no inciso 1º, a Polícia Federal, depois a Polícia Rodoviária Federal, a Polícia Ferroviária Federal, que no Brasil, se eu não me engano, acabou, né? Era a menor polícia que tinha no mundo, era a Polícia Ferroviária Federal. Acho que aposentou todo mundo, tinha 100 e poucos, né? Era a menor polícia, acho que... Pouca gente sabia disso daí, né? Mas no Brasil tinha a menor polícia do mundo, era a Polícia Ferroviária Federal, extinta. E a Polícia Civil, as polícias civis dos estados, né? E as polícias militares e corpos de bombeiros militares, que também são polícias, né? Muita gente acha que o corpo de bombeiros não é polícia, embora faça uma atividade de defesa civil, isso está lá no inciso 5 do artigo 144 da Constituição Federal, atribuindo, né? Guarda Municipal é polícia, não é, né? Eu defendo que seja, não é, né? Mas eu defendo que seja sobre alguns critérios, né? O ciclo completo de polícia, né? é algo fundamental, eu vejo, para a segurança pública dos estados, né? Imagina você, um policial militar hoje, né? O Estado de Minas Gerais, não vou nem falar de São Paulo, vamos falar do Estado de Minas Gerais. Ele tem um raio de ação muito grande, né? 200, né? 250, até 250 quilômetros, o raio de ação desse policial. Ele vai fazer uma... Ele prende, ele está, viveu a ocorrência, fazendo o policiamento preventivo, tal. Porventura, aconteceu o ilícito penal, ele prende o cidadão, né? O cidadão, né? Tem que falar cidadão. O suspeito, né? Estava lá, o excluído da sociedade. Aí ele prende esse filho do diabo, né, meu? Esse filho do diabo, né? E leva para o distrito. Tem que levar ele para um distrito policial que às vezes fica 200, 100, 200, até 250, né, nas cidades mais longínquas aí, para apresentar a ocorrência. Ou seja, a presença policial naquela região ficou completamente, já era escassa, ficou completamente comprometida. Só o deslocamento já demora um tempo, em média, aí nas delegacias, né, onde ele vai lavrar o boletim de ocorrência. A média, no Brasil, são de 4h30 a 5h para você lavrar um flagrante, dependendo do tipo de flagrante, né? Se for algo mais complexo, chega até 22h, como foi o filho do Coronel Camilo, esses dias aí, que é... Coronel Camilo foi o comandante-geral da Polícia Militar do Estado de São Paulo aqui. Ele tem um filho que também é oficial da PM e levou, fez uma apreensão de drogas, uma apreensão bonita, 22h no DP, né, meu? E todas as viaturas que ali estão, cadê? Não está na cidade fazendo patrulhamento de rua. Então, com um ciclo completo de polícia, esse problema aí, com certeza, ele vai, se não acabar, diminuir drasticamente, né? E a Polícia Militar e a Polícia Civil, ambas praticamente já fazem um ciclo completo. O que precisa é fazer uma regulamentação, como bem disse o meu querido Roberto Precioso, superintendente da Polícia Federal, não há nada simplista na questão, longe disso, nas questões de segurança pública. São assuntos complexos, né? Se fosse algo simplista, a gente estava resolvido, e existem fatores alheios à nossa vontade, inclusive institucionais. Você tem que lidar com uma série de fatores. Muita gente que está no poder, os nossos legisladores, né, tirando, nós temos as exceções, né, mas que militam contra a sociedade, os interesses e os anseios da sociedade. Esse é o maior problema que é enfrentado na segurança pública. Não é nem a atividade fim, mas é os bastidores da segurança pública. E pessoas que não têm a mínima noção do que é você combater a criminalidade, né? E uma coisa que eu sempre defendo aqui é que, na verdade, as leis deveriam adaptar-se à atividade policial, à atividade fim. E o que a gente vê é o contrário. Tem ordens, tem leis aí que, literalmente, cara, são feitas para que o policial morra. Essa é a realidade. Tem ordens que você sabe, né, Benê? A gente... Meu, não tem, é brincadeira, não pode dar tiro. O cara está com um fuzil... Peraí, vira aí, cara, que se eu acertar você de lado aqui, vão... Cidadão, estou armado, né, meu? Teve um caso até... Poxa, eu não queria me estender, não tem jeito, né? Mas eu vou contar uma história triste aqui. Área do 29 lá, viu, Damasceno? Subtenente, faltando 2 meses para aposentar. E o pior é que me faltou a memória, o nome dele agora, né? Ele estava de posse de uma submetralhadora, uma FAMAE, né? 2 meses para ele se aposentar. Subtenente antigo, cara do tático, conhece criminalidade, na área do 29 lá. Abordou esse filho do diabo aí, né? E ele com um fuzil, o cara de costas, ele levantou a mão, o fuzil, né? E o subtenente não atirou nele. E o subtenente deu voz de prisão para ele. Com a mesma mão que ele estava com o fuzil levantada, ele virou e rasgou o subtenente na bala, né? Faltando 2 meses para ele aposentar. Agora, eu imagino, porque ele não era um policial que entrou amanhã, né, na atividade fim. Já faltava pouco tempo para ele aposentar, quase 30 anos de polícia. E ele, com essas leis, com essas restrições, passa 1001 coisas na cabeça do policial, do agente cumpridor da lei, né? Essa portaria interministerial 4.226 aí, né, meu? Que você não quer que mate o ladrão, né, meu? A realidade é essa daí, né? Aí que só morre o policial, como a gente tem visto aí. E ele fatalmente deve ter pensado, falou, puxa, se eu atirar no cara de costas, ele está com a mão para cima, na hora da perícia lá, não aposenta, né, meu? Tá na rua, né? Pelo menos morreu como herói, infelizmente, né? Deixou família, deixou filho, né? Então, eu sou favorável aí ao ciclo completo de polícia, porque vai trazer mais celeridade, vai trazer um melhor emprego da atividade fim do policial, tanto do policial militar quanto do policial civil. Eu não sei esse negócio aí, cara, de... Puto, parece que o pessoal quer perder poder. Meu, e o povo que se dane. Então, a gente tem que pensar, fazer as leis para o povo, para melhor benefício do povo, que é quem realmente vai ser afetado com isso daí. Então, a gente vai ter um federalismo pleno com relação à atividade fim, utilizando o ciclo completo de polícia da melhor maneira, né? Outro detalhe importante, né? O ciclo completo de polícia, ele é utilizado em mais de 220 países do mundo. Adivinha os 3 países do mundo que não utilizam o ciclo completo de polícia? Tem um país na América do Sul, né? É o Brasil. O Brasil, Guiné-Bissau e Cabo Verde. São países referência, né, em segurança pública, né? E muita gente acha, inclusive, né, fala, pô, vamos fazer o ciclo completo, né, unificando as polícias. E eu, às vezes, eu ouço policial falar um negócio desse, cara, eu caio até a pressão, cara, né? Porque achando que, poxa, se desmilitarizar é o problema, é a solução. Vocês vão criar um problema muito maior, né? O militar é a força do Estado, é a certeza do cumprimento do dever exatamente pelas normas rígidas que existe no meio militar. E isso a gente não pode perder, exatamente pela rigidez militar, né? E tem gente que até é do meio, né, meu? Acho que o cara ele entra na polícia, não está muito acostumado com a vida militar, o cara quer fazer outras coisas aí, né? E não gosta do regulamento, né, meu? A polícia militar é o seguinte, você é voluntário, né? Não está satisfeito, eu te dou total apoio para que você, se for o caso, estude, vai para a Polícia Civil, vá para a Polícia Federal, né? Às vezes o cara não gosta de usar farda, né? Se usar farda, tem o ônus e tem o bônus, né? O ônus é o regulamento militar, que é pesado, né? O bônus, né, você tem a vantagem, né? Esse é que é a vantagem, né, de você aposentar teoricamente mais cedo, né? Mas se a gente for computar o tempo de serviço, você trabalha 12 anos a mais. Então, há estudos com relação a isso daí. Então, eu vejo, inclusive, se você vai na delegacia, né? Benê tocou até em índices de homicídio aqui, né? Sabe qual é um país que é referência no mundo, né? Sabe quantos homicídios são solucionados pela Polícia Civil? Né? E com todo o respeito que eu tenho à co-irmã Polícia Civil, tenho amigos, delegados, pessoas que trabalham, né? Polícia Civil está praticamente sucateada no Estado de São Paulo, uma deficiência, falta de efetivo, né? E sou a favor aí de um reaparelhamento total da Polícia Civil, da Polícia Militar, né? Vocês sabem quantos por cento dos homicídios são resolvidos no Estado de São Paulo? Quase isso aí, né? Entre 7% a 8%, né? Mas quase acertou, aumentou um pouquinho, né? É um absurdo, cara, né? E a maioria desses aí, mais de 75% desses homicídios que são resolvidos, são homicídios que você já tem autoria, são crimes passionais, né? Ou seja, já está ali, está resolvido já, né, meu? E então, quando você vai fazer o ciclo completo de polícia, esse policial civil que poderia estar fazendo a atividade fim da Polícia Civil, fazendo a polícia investigativa, ele está na delegacia fazendo BO, o boletim de ocorrência, algo que a Polícia Militar já faz hoje com o BOPM. Olha o retrabalho, ele faz o BOPM, chega na delegacia, tem que fazer o BOPC, né? Eu não sei, gente, é difícil, cara. Todos os países do mundo, será que a gente que está certo? Né? É para se pensar, né? Melhor resolução nos casos, menor tempo de espera nas delegacias, o policial não vai se deslocar esses quilômetros aí que eu falei, entre uma outra série de benefícios, não só para o policial, como para a população. O caso negativo, né, porque o ciclo incompleto que a gente faz, a Polícia Militar ela leva para que a Polícia Civil faça toda a investigação, a persecução criminal e apresente ao Ministério Público. O ciclo completo de polícia é simplesmente a Polícia Militar vai levar o criminoso para a companhia, né, e vai fazer toda essa parte, a persecução criminal, entregar para o Ministério Público. É uma coisa simples, gente, e tem gente que não quer, né? Então, eu sou favorável ao ciclo completo de polícia. O Alan perguntou também sobre a Força de Segurança Nacional, né? Antes de você entrar sobre a Força de Segurança Nacional, eu tenho uma dúvida que eu gostaria de compartilhar aqui. Vamos lá, se eu souber, eu respondo. De manhã foi falado muito sobre federalismo. Sim. E eu sei que isso não podemos chegar a essa mudança, até mesmo por causa da Constituição, mas ajudaria muito se as polícias elas fossem mais descentralizadas ainda, ou seja, não fossem apenas estaduais, mas elas fossem divididas em condados. Se caso, vamos supor que chegamos a um federalismo verdadeiro, os estados têm mais autonomia. Entendi. E em vez da gente ficar dependendo da polícia de todo o estado, mas que se pudesse fazer um uso do investimento do imposto, ali naquela polícia local como um condado, como ocorre nos Estados Unidos, né? Para quem não entendeu muito a pergunta, que eu também sou meio enrolado, eu estou querendo dizer o seguinte, em vez da polícia ela ser estadual, não continuando militar, mas em vez dela ser estadual, se ela pudesse ser dividido por regiões, né? Se isso ajudaria ou não aqui no Brasil. Olha só, o que acontece, gente? Nós vivemos um federalismo aqui de fachada, isso é absoluto, né? São Paulo produz mais de 70% da economia do país, né? Com todo respeito aos demais estados, né? O que o Acre faz? Né? Esse dinheiro, esse 70% que sai de São Paulo, vai para algum... Porque não volta. O dinheiro não volta para cá, né? Vai para algum... O que o Acre faz? O que o Piauí faz? Né? Então, o federalismo ele vai permitir que os recursos sejam alocados diretamente no estado de origem, né? E, obrigatoriamente, você vai fazer com que os outros estados comecem a produzir também. Você consegue desenvolver as outras áreas. Respondendo à pergunta do Alan, sou favorável à criação das guardas civis municipais, né, com poder de polícia, poder que não tem hoje, né, embora a Lei 13.022, aí, de 8 de agosto de 2014, ela deu uma melhorada, né? Mas eu sou contra, eu sou a favor do inciso 6º da Constituição, do artigo 144 da Constituição, você criando a guarda, aliás, até a alteração do nome, né? A Guarda Policial Metropolitana, né? É uma das coisas que eu defendo. Todavia, nós temos um Estado que é pobre. O Estado que eu falo é todo o aparelho público, né? Pobre, entre aspas, né? Os recursos são mal geridos. Falta gente competente da área para atuar nesse segmento, né? Eu sou totalmente favorável à Polícia Militar do jeito que ela está. A segurança que o modelo de segurança que nós temos não é ruim, precisa ser implementado o ciclo completo de polícia. Sou favorável à criação da Guarda Policial Metropolitana, que seria uma polícia mais próxima do cidadão, como também a Polícia Militar faz esse serviço por meio das bases comunitárias, o policiamento comunitário, né? Porém, com treinamento, né, como é feito hoje, as guardas são raras, mais de 50%, muito mais de 50%, eu não tenho o número exato aqui, acho que beira mais de 75% das guardas do Brasil, que nem pode andar armado, né? O Rio de Janeiro, a guarda não anda armada, né? Então, são raros os estados que com mais de 500 mil... Com menos de 500... Estados não, cidades com menos de 500 mil habitantes, o guarda municipal não pode levar arma para casa. Né? É palhaçada isso aí, cara. Né? Isso é uma vergonha. Eu não sei quem que faz essas leis, cara. Né? Eu queria só fazer uma parte aqui, Alan, sobre essa questão, tá, da descentralização da atividade policial. Na maioria dos países onde a segurança pública funciona, onde o trabalho policial funciona, é exatamente dessa forma, né? Quanto mais descentralizado, né, mais fácil é você fazer investigações, fazer o trabalho ostensivo e, principalmente, destinar verbas de forma correta, né? Então, porque o cara que está lá em Presidente Prudente, né, lá no extremo de São Paulo, ele sabe muito mais o que o Presidente Prudente precisa do que o governador de São Paulo. A verdade é essa, né? Então, quanto mais você descentraliza, melhor é nessa questão. O assustador do Brasil é que a gente começa a ver o caminho exatamente o inverso. Você começa a assistir, tá? E com aplauso de muitos dos nossos, isso que é mais assustador ainda para mim, né? O caminho inverso, ou seja, a federalização da segurança pública, né? Algo que Márcio Tomás Bastos defendeu lá atrás no governo Lula, que foi a primeira fala da ex-presidente Dilma, quando ela ganhou a eleição, e ela falou em federalizar a segurança pública, e que nós estamos assistindo agora com a criação desse tal, desse SUSP, que é o Sistema Único de Segurança Pública, né? Eu preferi o nome Central Única de Segurança Pública, porque aí ia ficar CUS, né? Acho que faria muito mais sentido. E assim, e obviamente, né, eu lembro quando o Jungmann, então ministro da Defesa, né? Nós temos, o Brasil é um país sugênere, né? Você tem um ministro da Defesa que é a favor do desarmamento, né? Eu acho fantástico isso, né? Que o sonho dele em 2005 era transformar, ele propôs isso, né? Era estatizar as fábricas de armas e transformá-las em fabricantes de implementos agrícolas, né? Isso foi proposto, né, pelo nosso recente ministro da Justiça. Quando ele veio a público e disse: "A segurança pública está falida", falei: opa, vem coisa aí. Esse cara, não, de burro ele não tem nada, de idiota ele não tem nada. Ele é, honestamente dizendo, uma das pessoas mais inteligentes que eu conheci e que eu debati, né? Eu conheço o Jungmann desde a década de 90 com essa questão do desarmamento. Eu falei: vem coisa aí. E eu escrevi isso, né? Eu pus no meu Facebook, pus no meu Twitter. Eu falei: vai vir a proposta de federalização das polícias. Não deu outra. Uma semana depois, estavam anunciando a criação de um Ministério da Segurança Pública e que Jungmann viria assumir, que está agora como ministro interino. Ou seja, né, a gente está, de novo, né, fazendo o caminho contrário do que funciona, porque Brasília é uma ilha, é uma bolha, é uma ilha da fantasia, a verdade é essa, né? Eles estão completamente, com raras exceções, são completamente deslocados da realidade, né? E não é impossível conhecer as necessidades locais. Se você não conhece as necessidades locais, você não tem como atuar com eficiência nesses locais. É muito simples. Verdade. Só para concluir, gente, eu sou contra você fazer você municipalizar a segurança, entendeu? Sou contra. Eu sou favorável a você criar, defendo a Guarda Civil Municipal, não no modelo atual, né, como no modelo de primeiro escalão da segurança, isso não é feito hoje, né? Ah, mas tem poder de polícia, respeito, né? O poder de polícia até a Sabesp tem, gente, né? Então, que poder de polícia? Eu quero um poder de polícia efetivo para a guarda que eu denomino guarda policial metropolitana, né? Porém, não adianta você liberar, né, sem dar o devido. Se você treina um policial com 4 meses, dá uma arma para ele, a farda, e fala: ó, você é polícia, vai fazer o policiamento ostensivo, você está de brincadeira, meu. Entendeu? A Polícia Militar do Estado de São Paulo, a formação são 2 anos para o policial, o que é com uma carga horária de primeiro mundo, né? Embora que ainda há muitas limitações, coisas que Se eu pudesse, eu mudava, não tenho esse poder, né? Tem muita coisa, está longe do ideal. Estou falando da Polícia Militar do Estado de São Paulo, que é uma das melhores polícias, não só do Brasil, do mundo. E morei lá em Toronto, né? Vi a realidade deles lá, né, meu? O salário do cara que entrou amanhã na polícia lá ganha mais que o comandante-geral aqui. Então, muita coisa tem que mudar, não só na questão pecuniária, né, mas nas questões realmente de treinamento, um treinamento mais adequado, principalmente na parte de operacional, de tiro. Sou favorável, inclusive, a convênios do Estado com clubes de tiro para dar um aprimoramento melhor. E já falei isso aí para o Bolsonaro, falei isso aí para o Coronel Camilo, para o Coronel Telhada, né? E que gostaram da ideia toda, a gente tem que colocar isso daí em prática, né? Agora, com certeza, uma polícia mais próxima do cidadão, isso vai contribuir e muito para a segurança pública, né? E as polícias têm que trabalhar de forma integrada, não é unir uma única polícia, porque você vai fazer uma polícia muito forte, né? Não terá um cunho militar, né? Ao que se propõe, e isso é perigoso porque vai ao encontro do que o Benê acabou de dizer, né? Se os caras quiserem fazer greve, o que o governo quer, né, é você desmilitar. A visão é essa daqui, gente, curta e grossa. É você desmilitarizar a polícia para você poder sindicalizá-la, aliciar os policiais, né? E você não tem barreira nenhuma que impeça isso daí. Agora, você imagina 200 mil homens armados, né, sindicalizados, cooptados aí, né, durante anos, isso vai dar um problema, como já deu em muitos outros países do mundo, a história narra isso daí. Eu sou favorável à criação permanente também vou arranjar confusão agora, né, da Força de Segurança Nacional, eu sou favorável, não esse modelo pretoriano que aí está, entendeu? Essa Força de Segurança Nacional. Mas eu sou favorável à criação da Força de Segurança Nacional militarizada, sob a égide, né, de um estatuto militar, subordinada ao antigo Ministério da Justiça, né? Sou contra a criação desse Ministério da Segurança, né, da Insegurança, né? Mas, evidentemente, eu falo como cidadão aqui, não falo em nome da Polícia Militar de forma alguma, é a opinião do cidadão Alexandre Guimarães, Alexandre Guima. Eu sou favorável à criação de uma Força de Segurança Nacional de caráter militar, permanente, né, e com função específica ao patrulhamento das fronteiras secas, né, e úmidas do território nacional, né. A Polícia Federal não tem condições e não faz esse trabalho, né. Não dá. Se você pegar todo efetivo do Exército, botar de mão dada, você não cobre a fronteira do Brasil, né? Que é 4 vezes maior, praticamente, do que a fronteira dos Estados Unidos. E lá os caras não dão conta de um efetivo muito maior. Então, tem que ser feito um trabalho nesse sentido. Sou favorável à criação da Força de Segurança Nacional para essas missões, para as missões de GLO, né? E definidas em leis, e subordinada subordinado ao Ministério da Justiça, né, no caso, e como reserva também do Exército e com efetivo não superior a 10% do efetivo do Exército. Pois não. Nos moldes que ela está atualmente. Não, nos moldes que ela está atualmente, eu sou totalmente contrário, né? Nós temos visto aí, né, absurdos, arbitrariedades sendo cometidas aí, eu vejo com muito risco, com muito perigo a Força de Segurança Nacional nesse molde. E sou favorável, só complementando, às guardas municipais a terem um treinamento como é hoje o bombeiro civil no interior de São Paulo, por exemplo, são treinados na Escola Superior de Bombeiros, né, tem uma formação militar, né, e depois voltam à sua cidade de origem. Sou favorável disso também com a Guarda Municipal, né? Essa formação, que não militar, mas paramilitar, pelo menos, por questões de rigidez e regulamento.